Boa noite, Nordeste em Cantos Culturais, um programa plural e singular. Hoje, dia 2 de fevereiro, o primeiro programa, dia da grande Iemanjá. Então vou recitar um haikai que fiz para ela. Mãe das águas, dona dos oceanos, salve Iemanjá. E fiz um poema também para o africano, o congolês que foi assassinado, né, por cobrar, né, a sua mais-valia, o seu trabalho, né, e fizeram aquela brutalidade com o rapaz, aquela barbaridade. Então é a Moise Kabangabe, a sociedade escravocrata, onde o negro não é humano, explora, tortura e mata. Né? Essa noite, né, estávamos pré-agendado com outro músico, Alan Salles, mas ele teve doente com o Covid, e o Salles, e o Thales Ribeiro, o músico que está agora com a gente aqui, teve a generosidade de substituir, né, de se colocar. Eu achei muito, muito legal da parte dele, muito humano. Thales é um grande amigo, né, de militância, de luta, há mais de 30 anos aqui nos frontes, né, nos movimentos sociais, no movimento operário. Então, e um grande artista também. A gente trabalha muito aqui no setor cultural, a militância cultural. Então, eu quero, antes de apresentar, né, eu quero o seguinte, recitar um poema antifascista. Quando as brumas dos sonhos dissipavam, náufrago, ao queimar os meus navios, a minha alma, faca de dois gumes, açoitava o verão que oprimia. E o tempo? O tempo se tornou meu inimigo, aderindo a essa distopia. As flores exalavam asfalto quente e as cores se apresentavam deprimentes. Invoquei e implorei aos ancestrais pela volta da eterna primavera que os olhos esperavam entre dentes. Porém, prefiro o brilho dos punhais a essa paz dominada pelo medo. Na disputa dos eternos ideais é como não dormir e morrer cedo. Boa noite com vocês. Thales Ribeiro, o nosso convidado em Nordeste, em Cantos e Culturas. Boa noite, poeta. Um abraço. Boa prazer noite, imenso Thales. Estar aqui com você. Capibaribe. Mete bronca. Vamos limpar esse rio. Vamos limpar esse rio. Vamos limpar esse rio. Eu trago aqui o meu cavalo marinho, para atravessar o rio, para atravessar o rio. É tão bonito esse rio com esse nome. Esse rio mata a fome de quem cuida desse rio. Oi, Capibari, vamos limpar esse rio. Vamos limpar esse rio. Vamos limpar esse rio. E aí, Valmir? Um abraço, meu grande. Thales, é o seguinte, meu irmão. Vamos quebrar a formalidade. É o seguinte, ninguém te conhece melhor do que você mesmo. Eu peço, por obséquio, que você se apresente aos espectadores. Beleza? Meu nome é Thales Ribeiro, um cantador brasileiro. Aprendiz de poeta, músico de profissão,
né? É arte educador, hoje diretor musical, arranjador de shows, diretor musical, peça de teatro e de mamulengo. Eu tenho isso aqui como meu solo, violão. Desde que eu vi esse instrumento pela primeira vez, eu me encantei. Eu digo, é isso que eu quero fazer na vida, é isso que eu quero aprender na vida com isso aí. Massa. E é isso aí. Thales, eu gostaria de saber de você assim, como você vê o atual momento político do país, sabe? Eu queria que você respondesse isso, de como você vê, sinceramente, esse atual momento, e depois respondesse também com música, com duas ou três músicas que você acha que tem a ver com esse momento. Beleza? Rapaz. É uma pergunta que tem muitas respostas, né, Romeu? Pois Como é, é que eu vê quero o ver a momento? sua. Olha Vai se aí, B.O., meu irmão. é um retrocesso da porra. Mas eu Isso mesmo. responderia com o mote de Jacques do Pandeiro, para a gente ver que as coisas não mudam, né? Na realidade, no Brasil, o momento político não é nada mais, nada menos do que o momento político passado. É um retrocesso, né? Então, quando Jacques do Pandeiro fez isso aqui, naquele tempo atrás, não lembro exatamente, acho, tempo que ele viveu, né? Década de 50. Sessenta. Eu fui para São Paulo procurar trabalho e não me dei com frio. Tive que voltar outra vez para o Rio, pois aqui, no Distrito Federal, o calor é de lascar. Vejo meu azar. Comprei o Jornal do Brasil. Emprego tinha mais de 1.000. Eu não arranjei um só. Telegrafei para a vovó. Ela tinha uma bodega lá em Recife, Pernambuco. Eu disse para ela que estou quase maluco e não tenho aonde morar. Tô dormindo ao relento, valei-me Nossa Senhora. O meu travesseiro é o diário da noite e o resto do corpo fica na última hora. Essa música de Jacques Pandeiro diz tudo. Não é verdade, poeta? Total. Quantas Muito. famílias aí que podem pagar o aluguel estão tá jogadas no meio da rua, não né? É? Tem muitas campanhas de ajuda, tudo, mas isso aí o cidadão brasileiro tem que entender que isso aí é um direito que ele tem: direito à moradia, direito à educação, direito à saúde, direito a tudo isso, Ao né? trabalho. Ao trabalho, principalmente, né? Dignidade, essas coisas que estão tão distantes do povo brasileiro. É triste, Muito, mas. meu irmão. Enquanto pessoas como você, como eu, como um companheiro aí, né? Leonardo. Leonardo e tantos outros, Leonardo existia Barros. MST, com os movimentos que estão na luta aí para a melhoria do povo, a gente está aqui. A gente é a formiguinha que vamos lutar sempre para a melhoria. Sempre estamos pensando nisso, né? O Leonardo A gente não tá entra em dizendo aí depressão, a que. nossa depressão é a falta de pressão. Olha, o Leonardo está dizendo que o governo federal cortou verbas para o Nordeste. Vê. E, ó, Alan Salles entrou agora aí. Vê a beca do cara, meu irmão. Parece que vai casar. Opa, aí, meu irmão. Abraço, Alan. Valeu, Alan. Boa noite, meu irmão. Melhoras. E obrigado por você estar assistindo a gente. Então, Alan, o Alan, ó, Thales, ó, Alan, tu já me tirasse de tempo. Thales, é o É, seguinte. aqui tem essa história de Alan com Thales, Alan. É de hoje, não. Não, a gente é parceiro, É não tem das problema. antigas. Ô, meu irmão, me diz uma coisa. É a coisa mais. Certo. Nessa questão ambiental aí, as grandes secas, né? E as grandes enchentes, né? No Sudeste e em parte do Nordeste, em Minas também, né? O fogo no Pantanal e na Amazônia. Eu te pergunto uma coisa, Thales. Quem hoje é vivo corre perigo? Quem hoje é vivo eternamente corre perigo, já dizia o poeta Jatobá, não é verdade? Né? E respondendo com música, né? Respondendo com música.
boca a boca tá subindo na virola. Chegou a hora do pinheiro balançar. Senti o cheiro do mato da Imburana. Descansar, morrer de sono na sombra da barriga. Que nada vale tanto esforço do meu canto. Pra nosso espanto, tanta mata já vão matar. Tal mata atlântica e a próxima amazônica. Arvoredos seculares impossível replantar. Que triste sina teve cedo nosso primo. E de menino que eu nem gosto de falar. Depois de tanto sofrimento, seu destino virou tamborete, em mesa, cadeira, balcão de bar. Quem por acaso ouvi falar na Sucupira, parece até mentira que o jacarandá, antes de virar poltrona, porta-armário, morar no dicionário, vida eterna, milenar. Quem hoje é vivo, corre perigo, os inimigos do verde, da sombra e o ar. Que se respira e a clorofila das matas virgens destruídas vão lembrar que quando chegar a hora é certo que não demora. Não chame Nossa Senhora, só quem pode nos salvar é Caviúna, Cerejeira, Baraúna, Imbuia, Pau da Cruz, Juazeiro e Jacó, Gonçalo Alves, Paraíba, Itaú, Calori, Pepara, Caúba, Peroba, Massaruba, Cavalo, Moguendo, Candela, Muzeiro, Catuá, Bajana, Ubaru, Erarariba, Pau, Ferro, Chico, Amagoso, Gameleira, Andiroba, Copaíba, Pau, Brasil, Jiquitiba. Quem hoje é vivo, corre perigo. Pois é, rapaz, é isso mesmo. Que hoje é vivo, corre perigo. Na verdade, a Pô, gente rapaz. que é menino, a gente foi menino de, né? A gente foi menino de andar pelo meio do mato, né? Pois Ia é, buscar rapaz. fruta onde tivesse, tomar banho de rio. A gente viveu essa natureza, né? Pena que essa juventude de hoje se perde no meio da mata, né? E as falta de humanidade das gananciosos, eu chamo isso, os gananciosos. O que está acontecendo com Minas Gerais, né, meu irmão? Mas São Paulo se tornou um lugar altamente violento, as capitais, essa arquitetura não beneficiou muito em não, sabe? A gente vive desde a televisão vendo só quadrado. Quando a gente É se que a libertar televisão nos disso. deixa burro demais. É. E a internet muito, aí deixa a gente muito iluminado. É tudo luz. Simone, E é Simone virtual. respondeu aí para Alan, Alan está querendo falar com a gente. Alan, boa noite, meu irmão. Tá tudo em paz. É isso, bicho. A gente vê o país está em chamas, né? O fascismo doméstico das pessoas elegeu o fascismo que hoje está no poder, né? Aqueles ratos que eram a escória do Congresso Nacional, né? Era o, né, a quinta coluna mesmo. Aí é isso, sabe? Fizeram isso. Mas eu te pergunto o seguinte: diante de tudo isso aí, qual a importância assim da cultura nessa conjuntura e a situação dos artistas nesse contexto aí? Como você enxerga tudo isso? Rapaz, eu acho que a cultura é um caminho, sabe? A cultura é um caminho. Assim, quem acreditar em investir, eu acho que até a revolução é por aí, entendeu? Não existe uma outra solução que a gente foi muito, como é que pode dizer assim? Foi muito degenerado, degenerou-se a cultura, né? Porque a gente, o que eu falo, a cultura do aspecto geral, né? Não é essa cultura midiática do sucesso dos artistas, não. Entende? É porque Entendo. os modos de produção, vamos falar assim, né?
hoje, né, veio de muita transformação, né? Por exemplo, quando eu coloco um aspecto sobre a violência sobre a mulher, digamos, o que acontece hoje, né? Além de um bocado de lei que acontece, e assim, é importante, mas que a lei seja cumprida. Mas, por exemplo, vocês lembram o quanto de música degenerativa da imagem da mulher foi tocada dos anos 2000 para cá? Colocando a imagem da mulher. Porque lá atrás, quando foi o samba carioca, a mulher requebrava, já se usava a imagem da mulher, né? Como a questão erótica. Não é? Aí veio os anos tropicalismo, vieram os anos 70, vieram os anos 80, o rock and roll, veio os anos 90, a fusão de tudo. Depois de sair, o que veio? Não é? O mecanismo era o CD. Todo mundo fazia CD, pejorativo, com a imagem da mulher jogada lá fora, a imagem humana jogada lá fora. Isso colaborou para a formação machista. Né? De uma sociedade louca, né? Eu não sei como é que é o Brasil. Diz que na Colômbia não conseguiram desmanchar a música. Como é que no Nordeste? Por mais que eles tentem criar novas formas de música, tal, misturando as fusão hoje em dia, mas aqui no Nordeste, o forró, o frevo, então, aqui em Olinda, sai da frente, meu irmão. Não entra aqui, não. Aqui é frevo, é a música dos artistas de Olinda. As bandas que tem todas aqui, né? Desde a banda Ed, desde Erasto, desde Naná, tá entendendo? Dona Selma do Coco, Aurinha, né? Que nós perdemos agora, recentemente. Então, assim, isso Naná. existe aqui. Olinda tem uma coisa agora. Por que o empresário aqui não investe nisso? Né? Vê a diferença do investimento da Bahia. O cara vai, ai, ai, ui, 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 balança pra cá, o empresário já toma e já entra com grana na Bahia. Aqui, o cara faz uma obra linda. Mas os empresários não chegam perto. Existe aí o coco, existe aí, né, os forrozeiros, existe aí uma série de coisa, né? Mas tu vê o seguinte, por Mas exemplo. é como a Ah, tu vê história. o seguinte. Tu vê o seguinte, um cara feito Maciel Salu, tá ligado? Vê o cachê de Maciel, né? No carnaval, vê o cachê do Ivete Sangalo. Entendeu como é que é? É de uma. Entendeu? É de um Disparidade, né? abismo, cara. Entendeu? Linha de Itamaracá, né? Com a rainha daquela, né? Da Ciranda. Vê o cachê de Lia, vê o cachê, cara, de, por exemplo. Eles trazem um grupo aí do sul, sudeste, e entendeu? E os caras não sabem nem o que é frevo, meu irmão. Sabe nem o que é um coco, um maracatu, um cavalo marinho. Entendeu? Não sabem o que é isso. Entendeu? Mas aí eles chamam que é o carnaval multicultural, né? Que é uma forma de pegar essas bandas aí, os jabás. E as coisas todas, e pegar esses caras com um preço fuderoso lá em cima, né? Por exemplo, E outra enquanto coisa, pago bom, cento. outra coisa, vem de lá para cá, né? E nunca vai daqui Pois para lá. Eu não sei por quê. é. É, pois é. Porque ele vem de lá para cá e ganha cachês altíssimos, e quando a gente vai para lá, É a não tem essa, mixaria, não tem né? essa recíproca, não. Porque sabe, você quer aqueles que já foram para lá, que já moram lá, que já estão lá, né? Foram de televisão global, etc. Tal, né? É sempre É porque a história aquela do música de essa. Gonzaga, né? É dois para mim, dois para cá, dois para cá e um para ter, um para tu. Como é? Um para tu, Um A para dois mim, para um A mim, para dois mim, um A para para mim, mim. um Outro para para tu. tu. Ó, o Leonardo perguntou se você tem medo de ser censurado por esse governo fascista aí, Thales. Quer que você Eu responda? não, Valmir, na idade que eu tô, não tenho mais medo de nada, não. Tá entendendo? Assim, quantos amigos da gente voltaram desses cabras? A gente vai fazer o quê? Vai sacrificar esse cara, vai matar esse cara, vai jogar. Eu esculacho com eles, entendeu? Igual aí as merda aí. Tá vendo? É porque os cabas são tão ruins que não serve nem para fazer um sarapatel. Entende? Mas aí, o que é que a gente faz? Não é?
O que a gente faz? O que a gente pode só fazer, ver quem está do lado, quem está mais perto, se você pode, né? A gente anda em Olinda, o nome da cidade chamada Pede-Pede. Você anda um quarteirão, chega um pedindo. Você anda outro quarteirão, outro pedindo. Fica um quarteirão. Então eu já saio, né? Junto as moedinhas, eu digo, bom, já contribuí hoje para o Pede-Pede. Porque é esse Eu tenho aumento dessas outra. coisas. Né? O poder que tem, né? Ele não entende nada, fora as outras consequências que não dá nem para falar aqui, que não tem, não é o importante. Tá entendendo? Mas assim, imagina se esse povo todo exigisse, em vez de pedir, né? Fosse tudo na porta da Câmara lá, dos vereadores. 8 horas da manhã, esse povo que pede, fosse tudo para lá, para a porta da Câmara dos vereadores. Bom, quando os vereadores chegassem para a sessão, começasse a pedir lá. Pronto, é o lugar, é na Assembleia É lá Legislativa e na que Câmara. a gente É sabe que a lá gente, que tem você ajuda dinheiro. com um cigarro, É esse bota uma aí que é o cachaça, homem. a gente dá 10 mil para um. Tá entendendo? Mas ali, aqui em Olinda mesmo, que é uma cidade pequena, tá ali, mas não vão lá pedir. Vai pedir a mim, vai pedir a você, vai pedir a outro. Tem que Mas pensar, não porque é, lá meu ele nem irmão, só chegou vem pedir pra gente. Agora, perto. É. porque esse povo também tem um complexo de culpa cristão. Eu digo, ó, quem tem dinheiro é Bolsonaro, vai pedir a ele. Ele adora pobre. Aí eu me lembrei, sabe o quê? Na Semana de Arte É. Moderna, outro dia Andrade, quando ele diz assim, o Zé Pereira chegou de caravela e perguntou ao Guarani da Rata Virgem: sois cristão? Não. Sou bravo, sou forte, sou filho da morte. Tetererê, tetê, quiçá, quiçá, quiçá. O nego Zonzo, saindo da fornalha, tomou a palavra e respondeu: ó, sim, pela graça de Deus. Ó, sim, pela graça de Deus. Então, né? boa noite aí, o pessoal que está falando aí, muito obrigado aos espectadores. Mas é isso, meu irmão, é isso mesmo. Agora, toca uma musiquinha que tem a ver com esse perrengue aí que a gente está passando. Esses perrengues todinhos, né? Essa saudade todinha, né? Eu vou aproveitar a oportunidade que o Ângelo Bueno me deu um poema, né, sobre a questão, os caras querem implantar uma usina nuclear lá em Vixe, Maria. Itacuruba. Itacuruba, isso mesmo. Imagine, meu irmão. Uma usina O Rio nuclear São no Francisco sertão. já está ameaçado. Você imagina que ainda quer usar água para, né? Aí ele me deu esse poema. Show nuclear. Beijo grande, ô Pará, nosso velho eterno rio. Suas águas sempre foram para o Nordeste a solução. A força do nego d'água e da Constituição. Vamos varrer as usinas nucleares para longe do sertão. Bonito, pai. Mais uma colônia imbecil adentrou e poluiu com barragens e esgotos, agronegócio e pastoril, desmatando suas margens. Capitalismo imbecil, destruição total das fontes das águas da beira do rio, destruição total das fontes das águas da beira do rio, unidade nuclear, vocês. Reatores da morte nas terras de Itacuruba, no sertão de Padeci, Conselheiro e Lampião, povo forte, resistente, pronto para revolução. Eita.
vejo o prédio parar. Nosso vale está em um dia. Ângelo Bueno, grande poeta aí da nossa geração, né, Thales? É verdade. Também militante lá dos Chucurus, dos índios Chucurus. Né? Ele é casado com a filha do cacique, né? Isso. Do velho Chicão. É isso, meu irmão. Agora me diz uma coisa. Tu se lembra daquele frevo que a gente fez pro espião sacana, papai Obama? Repete aí como é. Diz o aí. Espião sacana. É em mim, né? É? É. Canta um pedacinho aí, irmão. Depois do Bin Laden detonar, o seu Obama resolveu se acanalhar. Um aperreio que não mais aguenta. Veio ao Brasil espionar a presidenta Pan. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Vou começar. Depois do Bin Laden detonar, o seu Obama resolveu se acanalhar num aperreio que não mais aguenta. Aí, Alan tá dizendo que é lá maior. Veio ao Brasil espionar a presidenta. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Assim que tiver uma chance de Dona Dilma, ele quer ver o lance. Mas ela é esperta e não dá trela. É, cuidado, Obama, que olho grande dá é nela. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Obama, Obama, essa marmota é do espião sacana. Até Dona Michele desconfia que o maridão é espião da CIA. Faz tempo que essa a gente mania não é. Porque faz tempo que a gente não se vê, né? Essa mania não era uma qualquer. É fuleiragem espiar banheiro de mulher. Foi sobre aquela espionagem, né, que o Obama e o Biden fez em cima aqui da Dilma, né? Aí eu foi fiz esse naquela frevo época. aí na época. Vou ver. Mas é Exatamente. isso, Thales. É Que o bom que você seguinte. lembrou, cara, que eu não tô lembrava mais não dessa música. Rosemary Massa. também aí dando boa noite aí pra gente, né? Eu te pergunto É. o seguinte, agora uma pergunta bem rocheira pra gente, aí Maria Rosemary Vieira Silva, gente boa. Abraço, Boa Rod. noite. É, gente fina. Olha, eu queria saber o seguinte, meu irmão, o que é que a gente, o que fazer, né, como diria o Lenin, o que fazer para derrotar esse projeto fascista, meu irmão? Diga aí. Diga o que você acha Primeiro mesmo. é aquela Depois coisa, você né? canta. Hã? É o voto, né? É um meio que a Tem que gente votar tem certo, né, para. velho? É, entendeu? Às vezes a gente quer explodir, a gente quer quebrar, a gente quer. Mas a gente não é disso, né? A gente não. A nossa arte, o nosso instrumento, a nossa arma é essa aqui, entendeu? Assim, É a arte. infelizmente, somos poucos, né? Somos uma minoria, né? A Rosemeire e a Meire, rapaz. Agora que eu vim Lembra do que entender a nós história. Ela tinha ainda uma rose na frente. Essa mulher é uma rosa mesmo. Mas é isso, meu irmão. Quer dizer, o que fazer entendeu? para derrotar o fascismo? A gente tem que votar certo dessa vez, né, velho? Agora me diz uma coisa. Que bancada é essa que a gente vai fazer de deputado? Porque os caras são rochedo, Thales. Eu tô vendo um bocado sinceramente, caga na cueca, tá ligado? Eu não vejo deputado rochedo mesmo para encarar, porra, para brigar, para fazer as coisas em prol do Brasil. Não é mais, eu não estou querendo mais. Eu não quero nem saber de socialismo agora. Eu quero que pelo menos pô, a gente tenha, sabe, leis, né, que voltem às nossas conquistas. Né? É, como diz Alan, voto sem ser devoto. Entendeu? Voto sem ser devoto. A gente tem que cobrar dos caras, não ficar submisso. Vota no deputado e o deputado é o dono do mandato e fica, sabe, fazendo todo mundo de boneco. Entendeu? Assim, aí não dá, meu irmão. É esse projeto que eu estou cansado dessa. A gente está brincando de política. A gente tem que votar para botar esse
país no eixo, entendeu? Que é aqueles caras sérios que a gente tinha, né? Aquelas bancadas aqui. Pô, a gente teve uma bancada de deputado federal interessante na década de 80. Muito boa, né? E Os hoje não se caras elege têm. um. E hoje É, não pois se é. elege um. Nem a Por quê, vereadora, meu amigo? esses caras se elegem mais. Então, por Por quê, quê? Porque bicho? se distanciou, né, pô? Se Distanciou das distanciou bases, né? das bases, entendeu? É, a política é feita com base, né? Você tá, né? O que foi? Vou estar fazendo a pergunta a você também. O que foi que esses políticos fizeram e doaram para toda a pandemia? Alguma coisa que eles doaram? Me diga aí. Parte de salário, dá mais imaginar. Cesta básica, um ou outro que doou. É, atendimento aos hospitais com materiais que estavam precisando no momento de crise. Cadê? Você vai eleger o quê? Para quê? Qual é a plataforma dele agora? A plataforma agora é saúde. Então, quem é que está com plataforma de saúde? Quem está querendo interessado em resolver o problema do teste? Quem está querendo investir em pesquisa para vacina? Quem está com sala? Quem é o. Não tem. A plataforma dele é a mesma. Você passa ali na frente da Câmara do Recife, está lá um projeto de reforma da Câmara. E o valor Diga que aí. está lá é 500 milhões. Peraí, meu irmão, em plena crise. Eita, Plena Leonardo deu uma crise. resposta do caralho aqui, ó. Doaram sim, tempo para andar de jet ski, ó. É. Diga aí, meu irmão. Não é? Agora, um tubarão não pega um cabra desse, né, velho? É Esse que foda, está velho. no poder, ele nem governa. Lula disse que quem está governando é o Congresso. Né? É o Congresso que está governando. E esse congresso que a gente está Tanto aí é mais reacionário que o Lula Paulo de disse assim, olha, 64. se não tivesse tido a CPI da vacina, a gente estaria hoje, entendendo, sem ter quem enterrasse os mortos. Está entendendo? Se não fosse a CPI da vacina. Está entendendo? Aí eu... Com todo o agora Castrodrossi que estava lá fazendo a CPI. Mas mesmo assim, está entendendo? Se não os tivesse. caras. Ele fez uma pesquisa lá em Bezerro, que ele trabalha em Bezerro e Caetés. 300, ele já estava com a mão doendo de tanto assinar atestado. Pediu às médicas, às enfermeiras para preencher, só fazer assinar. 300. Dos 300, em Bezerro, deu 180 positivos. Tu imagina Recife e o resto do Brasil. Tá Eu entendendo? vou fazer o seguinte, Tudo isso ó, por causa de eu atraso, de vacina, e a gente. Brasil não tinha esse problema, não. Vacina, o Brasil vacinava pois 200 é. mil pessoas em 3 meses. 202 Aí milhões, no 200 milhões de pessoas. Ou pois é, mais, ou perto disso aí. num sábado, né? Vacinava todo mundo, É, é incrível. não Hoje em estava. dia, Né? essa logística acabou, né? Eles É. acabaram com o SUS, né? Agora me diga É. uma coisa: tu tem alguma musiquinha que tem a ver com isso aí? Hein? Tu tem alguma musiquinha que tem a ver com essas coisas? Vixe, Maria, meu Deus. Ninguém aguenta mais, fora Bolsonaro e seus generais. Ninguém aguenta mais, fora Bolsonaro e seus generais. O pateta Pazuello é o desmantelo da administração. O pateta Pazuello é um desmanteiro, não sabe de nada não. Só faz o que o patrão manda, só obedece o patrão. Só faz o que o patrão manda, só obedece o patrão. É isso mesmo, Thales. Me É, velho. diz uma coisa, ó, Pega. Leonardo tá falando Ó, aí que botaram vai deixar de comer farol, a fala. cenoura Leonardo na tá dizendo. frente do cavalo aqui. Isso. Amarra uma cenoura na frente. Bota o que. Entendeu, velho? É. Infelizmente, o que a gente deve fazer, o quê? Fazer cada um de nós, entendeu? Essa história. Se quer você puder ajudar, conversa com os psicólogos de igreja. A depressão, o problema da depressão é que as pessoas não falam, não conversam mais. A todo mundo nessa rede social, você tem tudo, tem cinema, tem tudo que você quiser, né? Até sexo tem na rede social. Mas você não tem a pessoa do lado para conversar. Entendeu? Aí começa. Entrar em depressão. Aí fez um teste, fez o um teste, aí deu positivo. Ai, meu Deus, vou morrer. O pessoal pensa logo isso, né?
Aí é uma agonia, aí começa a entrar em depressão. Não fala com ninguém. Tem até Leonardo é medo de dizer ótimo. que fez o teste, que deu positivo, porque o outro não vai querer ser. Tá entendendo a loucura? Entendeu? Agora É me diz não uma entrar coisa. nessa história. Cuida da tua casa, faz tua faxina, lava tua roupa, sai do mecanismo, entendeu? É importante isso aqui, a gente tem que estar com isso aqui, mas a gente tem que também estar com isso aqui, com o instrumento, com a música, com a poesia. Lê um poema, lê um livro, lê um livro, lê um livro. Recentemente eu vi um depoimento de uma neurocientista. Ela disse que quando a criança, a gente não, que já está adulto, já tem os neurônios formados, né? Mas a criança, quando ela pega no celular, naturalmente o cérebro bloqueia uma série de neurônios de criatividade. Entendeu? Ela disse, por causa daquela transmissão holográfica, sei lá, aquela coisa da luz. Mas quando ela lê um livro, é o contrário. O cérebro abre um neurônio para a imaginação. Veja aí qual é a problemática de hoje. Aí quer Pois é, Bernardo. introduzir a escola virtual, a escola por causa da pandemia. Entendeu? E não é Esse isso, pessoal né? devia aproveitar agora, né? Pelo menos agora que estou em casa, né? Nessa Ler, pandemia né? aí, no home Não office, tem né? nada contra A a ler, pô. internet, não. É importante a gente ter isso aí. Mas, Mas poxa, para as vamos ler, crianças, né? logo isso aí. Por que não um livro primeiro? Leia a Bíblia, Né? leia Tem mais acesso à o internet. Gilgamesh, o Bhagavad Gita, né? O Capital, né? Não é isso? A Tantos história. livros, né? Vamos lembrar o que a gente passou para o que a gente leu, né, pô? Os Pois compositores que a é. gente escutou, né? As A veias tecnologia abertas da que é, América Latina. liturgia, tem coisa. Pois é, rapaz. Bonita, Tem que né? ler. A Ler é gente importante. vivia Tem que cada ler rol de tudo. êxtase, né? De Eu amor, leio de até paixão, rótulo de. de desodorante. Me diz uma coisa. Olha, A música que o foi Alan estava mais. falando aí que. Teve mais acesso à internet foi a música que falava do cotidiano de um produto de limpeza. O teu sabonete, não sei o quê, tão limpeza, o meu rosto, eu me empresto meu rosto, tá para aí, meu amigo. Pelo amor de Deus. Onde é que a gente vai, velho? Cadê os livros, as bibliotecas? As crianças não vão mais para a biblioteca, os estudantes não. E aqueles que vão, sempre vão se destacar, tá entendendo? Quando aprender um instrumento, vai se destacar, porque o cérebro é formado sob Olha, outro estímulo, né? o Leonardo perguntou, né, primeiro, assim, como está a influência de Chico Science agora nessa novos compositores aí, aqui em Pernambuco, na nova cena, como é que está? Chico ainda permanece forte? Como é que tu vê isso aí? Você que vive, mora em Olinda. Rapaz, eu vejo que O ideário a de Chico influência Science que ele acabou. teve foi muito boa, né? Ele foi muito inteligente, mas assim, parou, entendeu? Parou. Morreu Tanto que a Chico, gente procura morreu o ideário, né? onde está o Nação Zumbi, entendeu? Se É, esfacela, viraram entendeu? viúva, né? Viraram viúvas. Entende? Ah. Assim, tem trabalhos? Tem. O Mangue Beat existe. Tem bandas aí que continuam fazendo o trabalho naquele ritmo, naquela pegada que ficou, que é bem Pernambuco mesmo, entendeu? Mas assim, não com a poesia dele, com a poesia Aquela revolucionária dele, né? porta é Bom, pujante, você né? escuta Chico, você vê a dimensão que ele alcançou, né? Aí, Entende? a Alan tá dizendo que virou zumbi. Esse Alan é danado, rapaz. Na Ele disse palavra. que a farda é o uniforme que só cabe um animal. Aí também Esse é bicho é doido. Alan, né? É Alan, aí tem que. Alan é danado. A farda é uma jaula que só cabe um animal. Diga aí. Esse bicho é. E esse bicho foi CPOR, tá ligado? Alan foi Mas aqui CPOR. ainda tem um movimento musical muito bom, agora muito em cima do cover, né? Os caras estão recitando um repertório bom, É né? tudo Mas também tem cover, né? coisa Não de tem. Liberace, que toca aqui, entendeu? Música da banda Ed, músicas, né? Que
Que Mas tem um só tem repertório couve, né, bom, meu linda. irmão? Eu digo, só tem couve, não tem mais coentro, não tem tomate, não tem mais, só couve. Enquanto cebolinha, é tomate pimentão, né? Olha, Leonardo tá pedindo para tu tocar aquela, fora Bolsonaro e generais. Ninguém aguenta É. mais, para tu tocar de novo, é. Aquilo foi misturado e contei, mas o mote é esse. Ninguém aguenta mais, fora Bolsonaro e seus generais. Ninguém aguenta mais, fora Bolsonaro e seus generais. A outra parte ficou no improviso naquela hora, assim. Beleza. Agora, bicho, é o seguinte, eu vou fazer uma pergunta e vou abrir para o público fazer pergunta para tu, certo? Tá bom. Você tem esperança na reconstrução desse país e das conquistas e direitos destruídos por esse governo fascista? Você tem esperança que a gente vai reconquistar tudo isso de novo? Eu tenho esperança, eu acredito ainda, sabe, que temos que esperançar mesmo, tem que. É uma palavra tão que a gente ouve desde menino, né? A esperança, tem que ter esperança, tem que ter A esperança. esperança é um grilo A gente verde. tem que perseverar, entendeu? Porque se não tiver isso, cara, é o quê? Você vai Vai se sair matando aí, filha da entregar. puta. É, vai virar do lado dele, entendeu? Vai se Vai virar transformar, fascista. vai lutar, entendeu? Não discutir, né, com eles, porque é uma carga muito pesada e não tem, não, não, você não discute, você não tem diálogo. Quanto à ignorância, não tem diálogo. Tu Você vai vai discutir conversar com o com jumento. grupo, não é? O cara quer tudo aqui. Vai levar um coice. Não, mas jumentinho, sabe? O jumentinho pode ser estrada, pô. O jumento até ainda é O jumento é inteligente, nosso sabe? irmão. É, mas o jumento é Ele sabe voltar respeito. para casa, pelo menos, ele sabe voltar para casa. É, tá entendendo? Aí você vai discutir com a pessoa que tá, porque eu acho que vai Elmo. ser polarizado isso, né? Embora eu acho que ele Muito. não tá com esse cacife todo, não. Pois bem, o negócio vai investir no outro, no juizinho safado lá. A onda Mas o vai ser negócio o vai seguinte, ó. investir nele, Vai. mas ele não vai detonar, não, porque ele não é povão. E no Brasil, Mas. quem ganha voto é o povão. Quem faz voto, candidato, é o povão. Entendeu? Certo, agora Agora eles o vão botar problema é que. dinheiro, arrumar Eles vão dinheiro, não sei cobrar. aonde, agora dinheiro pra porra. E o E povão vai. agora eu acho que a gente devia acabar com essa falsa moral, sabe? Dizer o seguinte: o cara que quer comprar seu voto, você aceita o dinheiro e dá o troco, entendeu? É. Não O vota difícil nele. tá aí. Entendeu? Pois O é, difícil pega o tá dinheiro aí. dele e não vota nesse filho da puta. É, Diz que votou e não exatamente. vota, Mas o entendeu? cara não Diz entende, que né? votou e não vota, mas aí é isso, entendeu? Que a gente tem que parar com essa coisa. O cara, por R$ 50, vende o voto dele e fode e trava o país. Você está vendo aí? Virou um É. sorrisal. O Brasil está se dissolvendo. Terrível. Então é o seguinte: agora eu vou abrir para os participantes aí. Eu não sei com quantas pessoas estão. Não Eu importa a vou ver aqui. quantidade, o que importa é a qualidade, pô. Tu sabe disso. E apoio. Entendeu? Aí tem gente pra caralho. Porra, tá Aí, bom. Alô tá dizendo que com fascista só a metodologia de Stalin. Alô bota pra torar. Alô. Aí, toca aquela música. E a guerra lá na boca do território russo e chinês, americano quer entrar lá, pai. A confusão que Olha, vai vai dar certinho pra ele, não vai não? dar. Oxe! Eu acho é pouco. Disse que o presidente russo tá Putin da vida. Meu irmão, tá Putin com Biden. Aí, ele vai botar pra torar naquele otário. Meu irmão, me diz uma coisa. Canta aquela música aí de Alagoas agora, para ele botar os vídeos lá de Alagoas, as fotos. Sim. Mete bronca aí. Eu, menestrel com você, o menestrel das Alagoas.
Thales Ribeiro. Sou cantador natural das Alagoas, sigo cantando nessa vida sem parar. E o meu canto em qualquer canto entoa as rimas ricas e a natureza dá. E Mundaú, Manguabá, São Alagoas, é o Maceió, é o Marechal, as capitais. Sim, grandes águas do lago vai a canoa pra Sururu, posto e Camarão Pascal. Onde eu me lembro de meu Massa, eu vejo um olho d'água se refletindo no mar. São os olhos da mãe d'água salsando com o lamento da viola. Alagoas tem joias tão raras que meus olhos não cansam de olhar. Uma delas é tu, Pajuçara, praia linda, engastada no mar. Quando a lua no céu aparece, Pajuçara se feita ainda mais. Vem a brisa rezar uma prece entre as flor-folhas dos teus coqueirais. Ai, ai, que saudade é que dó viver longe de Maceió. Muito bem, parabéns, meu irmão. Me diz uma coisa, Thales Ribeiro. Rogério Brito, um amigo nosso também aí, que é militante aí, ativista também daqui, do Recife, está perguntando se você vive da música ou tem outra profissão. Da música. Da música. Uhum. A música é a minha. A tua praia. Agora eu estou voltando, né? Na aula, né, esse modelo virtual, estou tentando ver como é que eu faço. Eu gosto mesmo, assim, de trabalhar com a educação, arte-educação, sabe? Uhum. Trabalhar as crianças, estimular ao máximo as crianças a tocar um instrumento, né? Não precisa ser necessariamente o violão, mas um instrumento. Trabalhar os pequenos poeminhas, né? As quadrinhas com as crianças, né? Aquela coisa do mote, do cantador, aquelas brincadeiras, trava-língua. Toda essa coisa, né, rapaz? Paulo Freireano é que nos ensinou, né, rapaz? A gente tem que, pode deixar de. Como é que se diz? Passar isso, não? Né? Pouco que a gente tiver, com a pessoa do lado, onde tiver, entendeu? Assim. Tô aí, a esperança é isso, sabe? Eu acho, o Valmir dizia assim, pô, será que um momento agora não seria a gente mesmo, né? Ser os filósofos dessa nova história aí, entendeu? E. Já que não pode aglomerar e ir para as praças, dar aula nas praças, tá entendendo assim? Eu sei que é difícil, né? Porque hoje em dia, nesse momento, principalmente agora, a necessidade mais orgânica, né? É a fome, né? É a despensa cheia. A raiva cheia, e a né? fome é coisa dos homens. A raiva e a fome é coisa dos homens. É? E a coisa mais antiga e nunca conseguiu se acabar no mundo, né? A fome. Os americanos preferem levar bomba lá para se meter lá na guerra do que acabar com a fome na África, né? Levar pois alimento, levar vacina, levar saúde, né? Levar médico, né? Assim, essas coisas do mundo que a gente sabe que existe, que está aí, e a gente vai na contramão. A gente não é assim. Tá entendendo? A gente não é essa espécie humana. Né? Apesar de comer carne, não ser vegano, mas
dentro da nossa essência, a gente quer o respeito, a gente quer só essa coisa, né? Um respeitar o outro e cada um seguir sua vida naturalmente, Eu né? ainda não me tornei vegano. Sabe por quê, bicho, que eu não me tornei vegano? É porque eu vejo muito gado, sabe? Aí eu acho que tem muito churrasco ainda para comer. É muito gado, meu irmão. Eu vou virar Cara, eu vegano agora, não eu sou vacilo. burro. É brincadeira, pô, é brincadeira, é só tiração de onda. Mas assim, olha, o programa é basicamente assim, a essência do que tinha para conversar contigo era sobre essa questão política, a importância dos artistas, né? Como a gente vai retomar esses direitos conquistados, a reconstrução desse país, que é o grande mote do momento, né? Como a gente vai reconstruir? Não tem band-aid para certos tipos de Não. ferida, não é? É começar do zero, eu Aí. acho que é o livro, sabe, Almir? Todo mundo morre do medo de Max, todo mundo morre do livro de Max, tá entendendo? Mas o cara escreveu isso, a Inglaterra viveu, a gente tá vivendo que a Inglaterra viveu há quanto tempo atrás, entendeu? Pois é. E não muda, não muda, não é capitalismo, não é exploração, né? Quanta gente fica nessa pandemia aí? E ficou Nesse rico não, ficou pandemônio. rico. E não distribui nada, entendeu? Distribui nada. O cara ganha na loteria, você não vê o cara. Ó, o cara ganhou na loteria, distribuiu 1.000 cestas básicas. Ele pode até fazer. Mas toda semana não tem um milionário no Brasil? E cadê esse dinheiro? Porque esse dinheiro está na mão dos grupos. Os caras que fazem os bolão, que inventam o boleto. Eles mesmos jogam de novo, eles mesmos ganham. Tá entendendo? Você não vai pensar que está tendo um milionário que vai ganhar. Um ou outro que quebra a história. Mas, na grande maioria, é o conjunto das coisas, né? Eu chamo de grande Recife. Resolveu o problema do transporte? Né? O Pacto pela Vida resolveu o problema da violência? Não, eles meteram bala no olho de quem não tinha nada a ver. Mas vai ter julgamentos, vai ter processos, vai chegar, né? A procuradoria estava dizendo, né? Entendeu? Como é que você é secretário de direitos humanos e você é um crápula, um Pois torturador, tá entendendo? Essas coisas que você tem que se acabar, né? Você é Deus, como é João de Deus, e você é pratica coisas que jamais Jesus nem Deus é. praticaria. É o cão chupando manga. É um... É o cão chupando manga, É isso que no Brasil tem que se acabar. E nós somos as pessoas que estamos aqui vivos, que na frente da gente não passa, não. Não passa, Bruno, de jeito nenhum. Né, homem? E vamos em Ô, frente. rapaz. Tem medo, sem ódio. Tem cachaça, tem bucajá, tem cajá. Agora acabou a cajarana, né? Apareceu jabuticaba, já fiquei mais feliz. Mas cajarana sumiu, entendeu? Eita. E aí, E a o gente vai. Imbu? E o Imbu? E aí? Eu Em vou que posso? recitar um poema aqui e a gente vai. Eita, pô, eu ia recitar um poema, apareceu uma xereca aqui. Eita, que bicho doido. Internet aí. Eu estou aqui olhando aqui porque eu estou querendo chegar nela. Aí vem um poema que tem uma xerecona, sabe? Mas é isso mesmo, é normal. Aquele de bebê? É esse mesmo, é aquele que é Camões, né? Ela botava para quebrar. Ela recitava bebê linda. É o seguinte, ó. A gente sabe que semana passada morreu o Ágino, né? O Ágino do caralho. E Mário Benedetti, né, o poeta uruguaio, ele escreveu esse poema, né? A Morte de um Canalha, né? Sim. Poema escrito e publicado em 1963. Veja que poema atemporal. Os canalhas vivem muito, mas algum dia morrem. Obituário com hip urras. Vamos festejá-los. Vêm todos, os inocentes,
os lesados, os que gritam à noite, os que sonham de dia, os que sofrem no corpo, os que alojam fantasmas, os que pisam descalços, os que blasfemam e ardem, os pobres congelados, os que amam alguém, os que nunca se esquecem, vamos festejá-los. Venham todos, o crápula morreu. Acabou-se a alma negacionista, o ladrão, o suíno, acabou-se para sempre. Hip-hurra, que venha todos, vamos festejá-lo. E não dizer a morte sempre apaga tudo, a tudo purifica. Qualquer dia a morte não apaga nada, ficam sempre as cicatrizes. Hip-hurra, morreu o cretino, vamos festejá-los e não chorar por vício, que chorem seus iguais e que engulam suas lágrimas. Acabou-se o monstro prócer, acabou-se para sempre, vamos festejá-lo, a não ficarmos tíbios, a não acreditar que este é um morto qualquer. Vamos festejá-lo e não ficarmos frouxos, e não esquecer que este é um morto de merda. Mário Benedetti. Isso é um poema contra aquele filho da puta. Agora, um poema agora. Esse foi Yang, né? Agora vai um Yin, né? Um positivista agora, que é uma homenagem a Elza Soares. Eu fiz aqui, que morreu, mas aí já é outra história. Aí é outra história, né, mano? Aí, é porque é muito poema aqui, bicho. Todo dia eu posto aí, fico procurando aqui. Computador, nem sempre computa. Nem sempre computa, né, mano? Aqui, ó. Soneto para Elza Soares. Elza Soares, suor, luta e vitória. Núbia rainha e deusa do samba. Do morro para o asfalto é história. Vintém, mocidade, berço de Bamba. Cara de palhaço do planeta fome. Padre Miguel em ritmo profundo. No sambódromo escreve o seu nome. Central Park, a mulher do fim do mundo. Amada musa dos fantásticos dribles, do serelepe anjo das pernas tortas, fintando as inevitáveis diatribes. O meu país é o meu lugar de fala, retumbante voz roucas que se importa, canta as injustiças, não se cala. Elza Soares, presente. É isso aí. Então, com vocês, muito obrigado mais uma vez. Sabe, Thales, se quiser tocar uma música de encerramento aí, eu fico muito agradecido e agradeço o seu comparecimento a esse programa e a sua participação. Muito obrigado, meu irmão. E a luta continua. Saúde e luta para você e para todos que estão nos assistindo, a todos os espectadores e apoio. Muito obrigado a todos. Essa Obrigado foi a pelo primeira abraço, edição, muito né? obrigado por ter me convidado. Foi muito importante essa conversa nossa e tomara que seja a primeira de muitas. Um abraço. Tomara que Eu vou sim, tocar uma tomara que sim. parceria minha com o Dr. Paulo Carvalho, Mata Atlântica, Mete bronca. tributo à Mata Atlântica. Serena do vento nordeste, o cantar alegre de uma sabiá, a beleza frágil de uma samambaia, descansando a sombra do jequitibá. São minguadas sobras dessa Mata Atlântica.
escapou do fogo, resistiu à serra e apesar de tudo sobreviverá. Companheira, vejo o quanto padece nas mãos insensíveis do teu predador, que matando a mata, também mata a vida, faz calar a voz desse cantador. Muito obrigado, Thales Ribeiro. Bom, um abraço, meu querido. Tamo junto. Agradeço a você por estrear, né, essa primeira edição do programa Nordeste em Cantos, né, Culturais. Um programa plural, porém singular. Né? Eu agradeço a todos e a todas, né, pessoal da equipe da TV Repensar. Muito obrigado. Né, gratidão mesmo. E muito obrigado aí aos espectadores, né? Muito obrigado a vocês todos. E a você, Thales, por prestigiar o nosso primeiro programa. Muito obrigado e até a próxima. O próximo programa, né, eu vou lembrar a todos aqui, ele será no dia 9, na próxima quarta, dia 9, com Zé Brau, lá do Alto Zé do Pinho. Que massa! Beleza? Grande Brau. Com Zé Brau. É. Certo? Então o próximo é Zé Brau e no dia 16 com Alan Salles, que era hoje, aí ficou para o dia 16, que era tu, né? Beleza? Então, muito obrigado mais uma vez, meu irmão. E saúde e luta para você. Tudo de bom. A nós tudo. Obrigado, é muito também. Muito obrigado. Um abraço. A você, tchau, a Meire, a Leonardo aí, a Regina, a Charles, a Rogério Brito, né? A rapaziada aí, a Jair Galvão, esse pessoal todo. Um abraço para todos aí, valeu. Muito obrigado, meu irmão. Então, saúde e luta a nós todos. E até valeu. A próxima. Até o dia 9. Muito obrigado. Com Zé Brau.